Fala galera do YouTube, beleza? Gritando aqui é o Vitor 93 e hoje aqui para mais um vídeo para vocês. E nesse vídeo aqui, vou estar ensinando vocês a como deixando a barra de status aqui totalmente transparente aí de qualquer tipo de Android, beleza? No caso aqui, eu estou usando um exemplo aqui de um Galaxy Pocket Neo, beleza? Então vamos lá. E vocês vão baixar aí o programa que está aqui na descrição do vídeo. Vocês vão passar para o seu aparelho, vocês vão até onde você salvou, beleza? Eu vou vir aqui. Ele está aqui, ó. Vou estar instalando ele aqui como fosse. Ó, você vem aqui em configurações, beleza? Se o seu aparecesse aqui, ó, aqui e vem aqui, ó, o por segurança do telefone foi definido para bloquear instalação de aplicativo que não tenha origem da Google Play, beleza? Vem aqui em configurações, beleza? Bem fácil. Vem aqui, ó, que em fonte desconhecida, se vou marcar essa caixa aqui, dá OK. Agora você volta, vem aqui no programa, instalar. Eu estou instalando aqui o programa, é o Chipocity Installer, certo? Se vão abrir esse programa aqui, agora o que a gente tem que fazer? Se vir aqui no framework aqui, vai dar OK aqui, ó, deu OK, vem aqui instalar e atualizar, certo? Estou aqui, instalar e atualizar aqui. Vocês vão precisar do Android, beleza? Vem aqui permitir. Após esse programa aqui, vocês vão precisar do Android, beleza? Vem aqui dá OK, certo? E ele já tá aqui reiniciando o seu aparelho, beleza? Então ele vai estar reiniciando aqui, ó, o Galaxy Pocket Neo, o GT5310B. Essa versão aqui não tem a barra transparente. Bom, depois dele ligado novamente, vocês vão desbloquear o seu aparelho. Vem aqui, vai até o programa, beleza? Por causa que o aparelho ligou agora, ficou um pouco lerdo, né? Pra quem conhece um Pocket, já sabe. Então, você vem aqui, ó. Pode ver que já saiu uma mensagem aqui do framework. Você vem aqui, ó. Desce aqui, vem aqui baixar aí no seu aparelho aqui. Beleza? Você precisa mexer essa mensagem aqui, dá OK. Vem aqui em pesquisar. E vou digitar aqui Gravity, o Gravity Box. Beleza? Agora tem aqui vários Gravity Box: JB, IKK e LP. O que significa isso aqui? JB é para o Android Jelly Bean. KK é o Kit Kat e o LP Lollipop, beleza? Vocês vão ver qual é o seu Android. No caso aqui é o 4.1.2, o Jelly Bean, certo? No caso aqui, ó, ele vai estar aparecendo aqui, ó. 4.1, 4.2, 4.3 são Jelly Bean. E 4.4 Kit Kat e 5 Lollipop, beleza? Para quem não sabe ver qual é o Android, vem aqui, ó. Aqui nas configurações. Desce aqui, vem aqui sobre o dispositivo. E vai ter aqui, ó, 4.2, você vai dar aqui vários cliques aqui, e que vai estar precisando que seja Jelly Bean ou não, certo? Então agora eu vou voltar aqui pro o programa, e a gente vai instalar o JB, que é Jelly Bean, certo? Vou ver aqui, ó, se quiser ler aqui, você vem aqui pro lado aqui, versão, e vai ter aqui, ó, 3.6.0, não é esse que a gente vai baixar, beleza? A gente vai baixar esse aqui, ó. A gente vai baixar o 3.4.2, beleza? Vocês vão aqui baixar e vão esperar aqui de baixar, beleza? Depois dele baixado, vai ter o Gravity Box. Vocês vão instalar. Vem aqui em instalar, né? E aqui vai estar instalando. Depois de instalado, vem aqui abrir. Quando abrir, vem aqui, ó. Esperar for resposta. Framework. Aí vai estar aparecendo aqui, ó. Framework do Gravity Box não responde saindo. Isso aqui acontece porque a gente tem que configurar o programa aqui, certo? O programa que a gente instalou primeiramente, que é o Xposit Install, beleza? Então vamos subir aqui, vim aqui, ó, módulos, certo? Vou marcar aqui essa caixinha aqui, ó, do lado. A gente volta aqui, vim aqui no framework, beleza? A gente vai fazer a mesma coisa, dá OK, vim aqui instalar e atualizar novamente. Vai estar aqui em instalar e atualizar, e vocês vão dar aqui OK, beleza? Ele vai estar iniciando o seu aparelho novamente. Quando iniciar, a gente vai estar podendo usar o Gravity Box, beleza? Quando iniciar aqui, eu já volto. Bom, aparelho aqui já ligado aqui, ó. Vou estar desbloqueando aqui. Agora a gente vai entrar aqui no menu, certo? E vamos aqui passar aqui, ó, pro lado, até achar o Gravity Box, beleza? Bom, Gravity Box aqui instalado aqui, ó. Vocês vão abrir ele agora. E agora a gente já pode usar. Dá OK aqui. Agora a gente vem aqui, ó. Configuração de transparência aqui. E vão aqui a barra de status no inicialização. Se você botar aqui a 100%,
Eu só recomendo colocar esse aqui, que fica muito bacana, só deixar esse aqui e as outras são aqui, essa aqui, a segunda aqui, para não desbloqueio. Bloqueado vai estar transparente, como aqui assim, ó. Aqui vai estar transparente, você que sabe. Vou deixar ela transparente, só para mostrar pra vocês depois. A gente vem aqui, ó, pronto. Botou ali 100%. Vem aqui, ó, ajuste da barra de status. Aqui, cores de status. Marca aqui, ó. E que você escolhe aqui cor branca, vai deixar uma cor bem legal aí no seu aparelho. Ó, deixa tudo branco. Aqui, ó, modo de cor de sinal. Vai estar mudando aqui a cor ali, o módulo, ó, se quer assim ou assim, ó, com original, certo? Mas com branco, ó, eu vou estar te marcando aqui, ó, não vai estar pegando a cor, certo? Então aqui você coloca aqui, pode deixar aqui ficar bem bacana, certo? Bom, feito isso, você vem aqui, ó, para a tela inicial, e agora a sua barra de status agora tá totalmente transparente. Vou aqui entrar no menu, ó, para ver que tá transparente. Vou estar focando aqui para vocês aqui. Ó, vou ver aqui, ó, transparente. Aqui eu vou botar aqui no bloqueio. Vou ver aqui, ó, na tela de bloqueio aqui, ó, também transparente. Estamos dando aqui de wallpaper. Colocar esse aqui de flow, ó, pode ver, ó, que ficou transparente, beleza? Mas ficou original e transparente aqui, ó. E você pode usar eles também, certo? Fica muito bacana, você pode trocar a cor da bateria e etc lá, configurando. Você pode fazer cada coisa no Gravity Box. É, uma coisa também que eu quero citar, que precisa do root em seu aparelho, beleza? Root. Não vou ensinar aqui a vocês a como está fazendo root no seu aparelho, porque já existe vários tutorial na internet sobre root, beleza? Se procurar sobre o aparelho, como fazer root no seu aparelho, digitando lá o nome do seu aparelho. Então assim, como fazer root no Galaxy Pocket Neo, você vai ter vários tutorial lá. Funciona em qualquer aparelho Android, beleza? Na parte do Jelly Bean até o Lollipop, até o momento, certo? E aqui, pode ver que tá totalmente transparente. Você pode usar qualquer um pacote de parede, pode reiniciar o seu aparelho, vai estar lá, beleza? Se você não quer que apareça os ícones aqui, ó, é, desses programas aqui, vem aqui, ó, no caso aqui no Galaxy Pocket, em sua Samsung, vindo aqui nesse botãozinho aqui, vindo aqui, ocultar aplicativo, aqui a Samsung tem essa opção aqui, vou marcar aqui esses dois ícones aqui, concluir, e você não vai estar procurando aqui, ó, o caso aqui, ó, ó, esse aqui Super Use é o root, você posso esconder ele, certo? Como é que eu vejo ele? Só vim aqui, a subir aqui, ó, mostrar aplicativo ocultos. Então eu tenho aqui, ó, os três aplicativos ocultos, beleza? Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui. Eu espero que gostou do vídeo, se gostou, aperte gostei, comente, até a próxima, falou, fico com Deus, fui. Oh.